É que eu brotei em São Paulo pra gravar um simples som, falando merdas construtivas tipo Homer Simpson. Já que os bravos têm nome, eu sou Rafael Hudson. Eu não sou Vivaldi, mas vou fazer surdo escutar meu som. É que ontem eu era feio, hoje eu sou MC. Daqui a pouco tão me chamando de catra. Aquele teste vai ficar ruim, mano. Salve BDA, chega! Salve Misers, satisfação, tipo assim. Ha, truta, pra mim você é só um mané. Você tem meia rima igual o seu meio boné. Mas aí maluco eu não me recolho. Cê quer ganhar de mim, meu truta, com essa plantação de piolho? Aí não dá, cê tá ligado, moleque, anima. É improvisado, até erro a rima. Mas tudo bem, você não me irrita. A plantação é de piolho, mas minha rima que além de a maldita. Morou, meu mano, pega a fita. Você tá ligado, meu truta, que você não me irrita. Como que cê vai rimar nesse país? A plantação é de piolho, o seu rap não tem raiz. Aí já era, cê não anima. Mas chega no mic, meu mano, e vê se cê planta alguma rima. Ô la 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 la. Mata ele! Mata ele! Mata ele! Mata ele! Não, não, não. Vem geral, vem geral. Uou, uou, uou. Demorou, demorou, é tipo assim então. Só que pode pra falar até de piolho. Mantenho meu versado, vou te batendo porque vim com pente carregado. Fechou? Só que tá ligado a improvisação. Fazendo rap aqui, até nessa sessão. Só que tá ligado, rima incendeia. Você que é o besta, né? Meio boné, meia, meia, meia. Fechou? Só que você até Zé Ruela, com rima chaves e nem é meia na canela. Só que cê tem que chegar até na improvisação. Fazendo rap aqui, perdendo até a noção, porque minha rima aqui é pura, é sem noção. Eu sou a lenda loucura. Só que, tá ligado, verso já a pele, rimas até a pele no nível ADL. Barulho pra quem gostou das rimas do Cante. Valeu, valeu. Barulho pra cima do Mises. Mises 1-0, também não começa. Quero ver, quero ver. Vem geral, vem geral. Demorou, tipo assim, ó. Porque tá ligado, aqui não é LOL. Tipo até futebol. Falei até de futebol, não se espante, é o cante. É futebol, acha que vai ganhar de mim, atacante. Fechou, porque mandou até de manhã. Falei de atacante, junto com Dom Juan. Eu naipe Dom Juan, a rima é grata, é tipo Dom Juan. Porque hoje, Juan mata, fechou. Porque tá ligado, tipo atacante. Só que tá ligado, eu incendeio a mocota. Falei tipo atacante, falei de futebol. Só que no nível você é só meio idiota. É nóis. Cante, cante. Serve pra ele também. Segura o mic inteiro, senão vai dar microfonia. Isso, dá microfonia. Assim, tá bom? Sim. Beleza, então, vamos. Não pode cobrir a cápsula. Tipo assim, cê tá com seu pente carregado e eu sou verdadeiro. Foda-se, é batalha de MC e não de cabeleireiro. Então vai, até porque meu mano no verso você só avacalha. Batalha de cabeleireiro, nessa rima você só deixou falha. Ei, você tá ligado, meu mano, que agora você tá pesado, mas meu verso não é frustrante. Da hora, meu mano, mas só o verso do cante que é elegante. E eu nem tô de terno, mas tá tranquilo. Eu vou te espancando, meu mano, porque nessa rima eu não dou vacilo. Cê falou que seu verso é chave, legal, só que ele não é bom. Nem se, se você rimasse com a maresia, faria um verso chave Nelson. Aí, pode parar, cê tá ligado que eu te humilho. Mano, sério que você quer brincar com o cante de fazer trocadilho? Quem quer terceiro, grito quem? Opa, parque, começa, você vai de volta. Você começa a canteira. Tu cante? Eu. Demorou.
Cante começa a família, eu quero ver, quero ver! Ah, chega na vibe que é terceiro round, rapaziada. Ei! Ho, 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 cê falou de futebol, não atingi a glória. Juan mata, o cante não, deixo vivo pra aplaudir minha vitória. Morou? É isso que cê vai fazer. Então agora já chega nessa base. Yo, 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 yo. Eu não deixo vivo o papa de Alvitória. Você que é cabaço. Nem deixo vivo, até deixo, só que eu arranco o braço. Fechou, aí eu quero ver até pausa no proceder. Cabeleireiro, rima presa. Demorou, já tô eleito. Não preciso dos braços, não preciso nem do braço direito. Morou? Meu mano, essa parada. Vê se chega aí, faz uma rima classificada. Só que aqui nem é deb, braço direito. É com ele que eu já dou jab, fechou? Só que mando até no proceder, cabeleireiro. E vem de presa de degradê. Só que agora você se fode. Com esse verso de deb, eu te espanco igual o Lloyd. Aê! Já era o meu amiguinho. Decapito hoje a cabeça do passarinho. É de loja e versos cabem. Vou ensinando rimas que só os loucos sabem. Fechou? Só que tá ligado, tem as cores. Charlie Brown, o seu nível de juniores. Demorou, menino. Se esses versos os loucos sabem, hoje eu te ensino. Morou? Até porque verso eu demonstro. Esquece o Brown, Charlie, Charlie, rimando eu sou um monstro. Demorou, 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 demorou. Quer falar de Charlie, Charlie? A rima virou treta. Tipo a lenda de escola, eu que equilibro na caneta. Fechou? Porque tá ligado, parceiro, é um só caminho. Eu tô Roninho na caneta e nem sou Ronaldinho. Quem gostou da rima do cante faz barulho. Quem gostou das rimas do Mises faz barulho. Cante! Mises! Caralho! Seus capetas! Vamos pra cima pro cante aí! Caralho, cachorro, vai contar! Mas tá amarrado! Peraí, deixa a mão pra cima, peraí! Vamos pra cima pro Mises! Cante! É, deu cante, mano, papo reto! Quer contar? Demorou? Deixa pros Mises! Vamos pro Mises! Começa aqui no meio, demorou? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, apareceu mais uma ali, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.